Olá pessoal, me chamo Gustavo, sou professor de violino na Presto e hoje eu vou falar para vocês um dos aspectos que é muito importante para a gente estudar o violino. E ele é a determinação. Determinação é muito importante porque a gente não estuda o instrumento em si, a gente estuda como nós nos comportamos para fazer o instrumento produzir aquilo que a gente quer. E esse pode ser um processo muito difícil, muito complicado, e por vezes a gente tende a ficar cansado e até mesmo frustrado. Mas ter um claro objetivo na nossa cabeça sobre a razão pela qual a gente começou a estudar é muito importante para garantir que os nossos estudos vão sempre seguir evoluindo da maneira adequada e prazerosa.